Olá, aqui é o Tabs, junto com o Conário. No último episódio a gente desceu pra caverna, depois explorar a torre, do gato ficar doidão lá com a cara dele. E a gente tá procurando pelo resto da tripulação ainda. Então, bora lá. Vamos explorar aqui por cima inteiro, ver o que a gente consegue achar. Pra não cair aqui. As gravuras estranhas na parede. O que é isso aqui? Alguma coisa tá faltando. Vai ter que achar. Ah, são as plantinhas lá que falou que tava bloqueando o caminho. Nada. Também não tem nada. Aqui é onde a luz está sendo emitida, mas não tem nada aqui. Ok, continuar explorando então. Tente achar o que tá faltando lá pra gente marcar. Pronto, outra alavanca. Tem nada. Pode quebrar nada. Não? Aqui onde a gente veio. Não vou fazer nada aqui. Então, já deu a volta inteira, 360 graus, e aí? O que a gente tem que fazer? Uma olhada se não tem nenhuma parede que a gente pode quebrar. Então a gente tem que colocar uma coisa aqui. Enfia o cabo do machado e roda. Ó. Tem um negócio de luz pro nada. E a gente tem uma alavanca com o entra ali. Eu acho que a gente vai girar aquele negócio pra jogar luz nessas plantas. Mas é o que faz sentido pra mim. Mas a gente precisa achar a alavanca primeiro. Cadê essa alavanca? Ô gato doido, aparece aí com a alavanca, mano. Dá uns help. Ele aparece, né? Eu acho que ele não vai aparecer. A luz tá apontando pra cá de início, mas não tem nada aqui. Vamos procurar outro lugar. Ai, que coisa! Não, será que tá essa alavanca? A gente precisa. Tem um monte de caixa aqui, nenhuma delas tem alavanca. Tem uns barulhos, mas acho que é natural. Tô pulando aqui. Acho que o jogo não ia deixar. E a gente voltou pra cá. Será que é... Esqueceu alguma coisa lá em cima? Uma última olhada nas caixinhas antes de... Pra não perder tempo subindo. Mas que coisa. Não sei se eu olho mais uma vez, mas... A gente deve ter esquecido alguma coisa. A gente foi lá na torre e não fez nada. A gente só aprendeu um pouquinho de algumas coisas e... saiu. Então às vezes é lá em cima que tem alguma coisa que a gente esqueceu. This is the end of Peter's song. Agora a gente passa uns 10 minutos aqui. Ok. Agora foi. Mas ele vai parar no meio, né? É. Então sobe de novo. O que parece que ele não carrega, eu acho. Ele tá carregando direto, não tem loading no screen. Ok.
Ok, o que a gente deixou passar aqui? Uma parede. Não. Deve ser alguma coisa com isso aqui, né? Jogar luz lá pra baixo também, sei lá. Dá pra pegar o machado às vezes pra usar aqui. Quebrar o gelo. Não. Não dá pra quebrar nada, não dá pra mexer em nada, não tá dando pra pegar nada. Jogo, o que você quer de mim? Fica lá embaixo mesmo então. Aff. Tá zoando. É, realmente era aqui em cima. A gente passou por isso na hora que a gente veio. Na hora que a gente tava indo embora também. Ou seja, é importante prestar atenção nos detalhes, foi isso que ele ensinou pra gente. Vamos prestar atenção. Mais uma. E finalmente vamos chegar lá. Agora sim a gente pode usar a alavanca. Cadê o negócio? Opa, aqui. Boa. Agora gira o bagulho. Nada aconteceu? Ah, tá girando aos poucos. Falei que a gente joga a luz aqui? Agora a gente pode passar. Ok. Não vamos encostar nisso então. Agora, como é que eles desceram aqui pro... pra cá? Tem que estar trancado lá em cima. Alguém voltou e trancou eles? Ou se trancou? Não sei, mas vamos lá. Ai, meu Deus. Medo. Salão aberto. Vamos explorar o salão inteiro. Isso aqui. Um altar de sacrifício? Parece. Achei que era um trono no começo, mas tá com sangue. Todos eles têm isso. E agora, são tronos ou são altares de sacrifício? Vamos olhar um por um. Não deixar passar nada. Depois a gente fora do centro. Ok, a imagem desse é diferente. Do lado, uma lagarta, a planta. Ok, ali é a caverna que a gente tem aqui, provavelmente. Aqui já voltou com uns bichos estranhos também. Não, mais lagarta. Dá pra passar aqui. Uma estátua. Eita. Ué. Ela tá sem cabeça. Agora tá bom. What was that I've just seen? Ela tava sem cabeça, agora tá bom. Tem um olho na mão dela. Dele. Parece um pássaro. Uns bicos. Eita. Ouviu, né? Só que eu cheguei pra oferenda. Tem umas coisas desabando. Pra cá. O que tem aqui? Vai ser um lugar fechado.
A Duda não dá pela plataforma. O que é isso aqui? Ah. Pinos. Dá pra pegar. 4, 5. 5 pinos, 5 alfinete. Alfinete não, ah, mas parece. 5 chaves, talvez. Glifos. Peças de pedra com diferentes glifos. Machadinho. Por precaução. Continua descendo. Música boa, ambientação. Medo. Aqui pra onde era... Ah, tem outro. Pra onde era o primeiro acampamento. Ah. Mais uma visão. If I am not mistaken, this relief depicts that the overgrown flora we came across at the various points in the cavern can be cleared away with an iridescent device, a tool or a talisman. Okay. Curiously, we still haven't been able to find the roots of those plants. They seem to seep out of these caverns by passing through crevices which look as if intentionally made for them. Nice. What other secrets might these silent halls conceal from us? Então ele tá falando que vai ter um objeto que a gente vai conseguir usar para afastar as plantas. Mas é uma raça reptiliana ali. Ó. Ok, tem o centro, vamos explorar as laterais primeiro. Mais umas caixas. Ah, tá. É das treinas, tá acontecendo. Precisar um trovão desse. Other can when ready. É que eles começaram por aqui. Mas teve um desabamento, provavelmente, ó. Tava aberto, agora não tá mais. Eita. Esse pra cá. Ah, aqui é a entrada pro centro, beleza. Precisa passar pela água. Aqui a gente tem um portão, provavelmente. A gente pisa aí, nada acontece. Tá faltando alguma coisa que a gente precisasse aqui e isso aí abrir. Ou brilhar, sei lá. Viu? Uma estrela. Ah, pra gente colocar os símbolos. Mas a gente só tem uma ideia que ordem tem que pôr isso. Looks like something's missing here. Tudo tá faltando em todo lugar. Será que é nessa aqui que tá marcando? O que tem que pôr? Ah, é o mesmo símbolo, uma estrela. Não, mas não tem nada nas pontas pra gente saber o que, que é. Então vamos para o centro. Ah, deve ter alguma coisa. Que isso? Sarcófago? É, tem alguém morto dentro. Nossa, é da minha expedição. Olha esse. Eita, eita, não, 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 que isso? Zumbis? Ufa. Você mexeu com a nossa mente. Morreu primeiro. Que monstro era aquele? Ele existiu mesmo ou foi só delírio? Segundo, por que, que tem alguém da nossa tripulação ali? E ele realmente foi revivido ou também foi delírio?
Um objeto metálico ornamental com um sinal dos anciões usado para proteger entidades poderosas, gravado em uma de suas faces. Se proteger de entidades poderosas. Ah, um troféu. Deixa a gente usar isso. Ele tem muitas visões. É difícil saber o que é verdade e o que não é. Não tem mais nada dentro. Vamos ver aqui pra cima. E vamos nós ouvir o velho falando. Same set of symbols we've seen in strangely carved niches all around here matches with what is written in the oldest parchment. I believe uncertainly that they represent a destination towards somewhere significant. Ok. Eu acho que a gente tem que guardar esses símbolos. Ah, a gente copiou. Tinha uma visão perto de uma tábua de pedra, num lugar que parecia um antigo cemitério. Havia um diagrama com diversos glifos gravados na superfície polida da pedra e um glifo particular foi mencionado pela silhueta que aparecia na visão. Eu copiei o diagrama e marquei o glifo. Então, estão 5 glifos. E esse de baixo está marcado, do olho com 3 pontos em cima. Vai que isso é útil mais pra frente. Ou às vezes é só agora. Tô com medo dessa água. Não tem medo de nada. Ok. Falta um pra gente abrir, né? 2, na verdade. Bota a caverna desmorona na gente. Nada também. Ok, tranquilo. Foi só aquele susto no começo. Vamos voltar lá então e colocar os pinos. A gente pegou meio que uma alavanca também, não é uma alavanca, um negócio giratório. Maçaneta, sei lá. Negócio giratório, pode ser qualquer coisa, uma Beyblade. Ok, a gente tem que pôr os símbolos aqui. Não. O olho é embaixo, o sol também. Ok, então o olho vai embaixo, o sol também. Só o olho. Agora os 3 de cima. Aqui é 3 pontos no meio. O do lado também são 3 pontos no meio, mas tem um negocinho em cima. E o que sobrar é o do meio. Nossa. Então 3 pontos. 3 pontos com o negócio em cima. E o que sobrou. E coloca o negócio aqui, gira ele. Boa! Conseguimos! A gente ativou o mecanismo. Meu ouvido é meio que um uivo, mas ok. Agora pisa aqui. Abre de sésamo. Eu não achei que ela fosse abrir de lado, achei que ela fosse abrir pra cima. Ah, agora faz sentido. Achei que ela fosse só subir, sabe? Tipo, tivesse um buraco lá em cima e ela fosse pra lá. Ok, vamos entrar por ela. Não para com esses barulhos, jogo. Tem que ir pra cá. Ué? É a gente? Acho que sim. What the fuck? Brilhou nossa testa, tipo um terceiro olho. Por um momento, eu pensei que minha reflexão no espelho estava a falar comigo. Por um momento, eu pensei que eu vi uma luz no meu braço. Eu senti uma sensação estranha crawling em meus braços quando eu toquei essa superfície branca. E eu pensei que eu vi
a light glowing on my forehead. Você viu mesmo? For a moment, I thought my reflection in the mirror was about to talk to me. Pega o machadinho. E aqui tem que ir pra baixo. Rádio? É. Frank, can you hear me? Agora sim. Oh, thank God. Yes, I can hear you. Finally. Eu sei da bebida. Frank, heed me carefully. Time is running out. So I must be brief. Where exactly are you? Dr. Faust, is that you? I'm inside the caves below the base. Where are you? Listen. I cannot talk much. I know that you are having trouble remembering. But you must. Use one of the submarines and follow the light. Então, submarino, siga as luzes. Não pode ser dificuldade pra lembrar. Então, será que essas luzes que a gente tem na verdade são lembranças? A gente veio junto com o Dr. Faust aqui embaixo já. E ele explicou todas as coisas pra gente. Já foi lá em cima também. Ele explicou tudo pra gente. O que é isso? Ah, é tipo uma miniatura daquela estátua que a gente viu lá em cima. Então, a gente tá conseguindo lembrar o que a gente tem que fazer, que a gente tem que procurar. A versão pequena da estátua gigante que eu vi antes. Ela é gravada no metal que eu não sou capaz de identificar. Além disso, parece que ela é uma cópia fiel. Tipo, literalmente fiel, igualzinha. Um troféu. Ok. Então a gente tem problema de lembrar o que a gente tem que fazer aqui. A gente já veio aqui e a gente faz parte da missão. Que é isso? Parece aquele vaso, mas tem asas, e mãos, e pés. É possível presumir que a umidade do lugar se deve à atividade vulcânica no centro da Terra, mas ainda não podemos afirmar isso categoricamente. Essa teoria talvez explique a natureza desses fragmentos de obsidianos espalhados e da parede de pedra críptica que recebe ao entrar pelo portão arredondado. Como homem da ciência, temos dificuldade de compreender a maioria dos fenômenos que nos rodeiam. Nenhum sinal aparente foi deixado, indicando o que motivou os artesãos a trabalharem nas cavernas abandonadas. Só que sei que esse lugar guarda algo estranho. Ao pegar a terra com as duas mãos, tenho uma sensação rudimentar que não consigo traduzir em palavras. Algo que tenho certeza, nenhum outro mortal jamais experimentou. É lógico que sim, você está falando do Lovecraft, filho. A gente viu civilização de lagartos reptilianos. Tem umas plantas loucas que a gente já estava extinto e não está. Caverna subterrânea, mais um machado. Será que esses túneis labirínticos foram inundados em algum momento ou foram escavados sob água? Esse foi o principal tópico discutido na reunião na noite passada. O Dr. Faust mencionou algumas vezes, citando um livro com uma capa de couro escura, foi muito assustador, pelo menos para aqueles que quiseram compreender a mensagem subliminar. As estátuas megalíticas, pedras ornamentais e as áreas de rocha polida que vimos em alguns lugares, nos fizeram acreditar que esse local pode ter sido algum tipo de templo religioso. Não podemos imaginar como isso em seus dias de glória, já que agora o lugar está em ruínas, sem nenhum sinal de fauna ou flora submarina. Como isso era em seus dias, né, de glória. É, realmente, já é meio bonito agora, apesar de estar em ruínas. Imagina na época. A estátua do negócio lá. Opa, mais um texto. Finalmente, finalizamos os ajustes dos submarinos e parece que eles estão prontos novamente para a certeza da próxima viagem. Dessa vez, vamos marcar o caminho com fontes de luz para facilitar as próximas expedições. Em pouco tempo, todos os membros da exploração submarina liderada pelo Dr. James Barlow seguirão o próximo destino, o que parece ser uma mítica entrada para o lendário mundo inferior, Deep Inferno. É engraçado, mas às vezes me pego pensando se estamos procurando por algo que não deve ser encontrado ou se estamos usando meios inadequados para fazer essa procura. Afinal, passei por experiências, li e estudei aqui, depois de noites em claro, discutindo as leis da natureza e como transcendê-las, o que está além dos nossos limites e como chegar a um determinado estado para ver, entre aspas, mais coisas sem a ajuda dos olhos. Até mesmo eu não consigo deixar de pensar que essa jornada pode facilmente nos levar ao inferno. Dr. Morgan C. Blake. E pegamos uma lanterna? Não, não pegamos nada não. Só uma lanterna.
Até a galera tá com medo de estar descobrindo. Esse negócio de ver é transcender, né, que eles falam. Você vai ter um conhecimento gigantesco sobre coisas que ninguém nunca imaginaria. Eu ia começar a ver essas coisas. Os submarinos. Não quero entrar nessa água. Esse submarino que a gente pode usar. Ok. E aqui também não tem nada. Bom. Acho que a gente vai ficando esse episódio por aqui. No próximo episódio então a gente vai entrar no submarino e continuar explorando. Porque eles mandaram a gente continuar explorando e a gente não lembra de nada do que tá acontecendo. A gente se vê no próximo episódio. Muito obrigado e até mais.